Vamos continuar a série, tá? Essa é a segunda parte do primeiro capítulo da série. Eu vou colocar aí pra vocês verem. Agora nós estamos em 2 Reis 32, do 13, e vamos lendo lá ao... Peraí, deixa eu ver até onde a gente vai. Eita! Até o 14, tá? Sou míope, gente, sou muito míope. Vamos ler? Aqui, né, esses versículos a gente vai comentar bem rapidinho sobre eles. É, o inimigo, né, o Senaqueribe, né, representando o inimigo aí da nossa alma, ele tá vindo contra o rei Ezequias ainda, né, e ele vai fazendo questionamentos. Lá no capítulo anterior, no vídeo anterior, né, nós vemos que ele trabalha muito com o psicológico, o inimigo da nossa alma. Né? E não só da nossa alma, né? Você vai ver que os reis antigos também faziam muito isso, assim como esse rei aqui que está aqui representando um inimigo. E eles trabalham muito com o psicológico, né? Que eles sabem que se ganhou a pessoa no psicológico, ele ganhou a pessoa até emocionalmente dizendo. Então vamos lá. Aqui, Senaqueribe, ele lembra das coisas que os pais deles fizeram, da destruição que os pais dele causou em... Eu tô falando muito alto. Que os pais dele causaram em outras nações, né? Então ele lembrando disso, todo mundo sabe que os pais dele fizeram em outras nações. Então o que ele faz? Ele relembra isso. Olha, você lembra o que meus pais fizeram em outras nações? Nem os deuses deles puderam livrar eles das minhas mãos. É uma forma que ele tinha de dizer, olha, se outros foram destruídos, você também vai ser. Passando para nossa vida hoje, tá? Quantas áreas da nossa vida, às vezes Deus fala assim, olha, eu tenho isso para você, eu tenho aquilo para você. Aí nós olhamos para a situação, aí o inimigo vira e fala assim, olha só, eu já destruí tantas famílias, você acha que eu não vou destruir a sua? Eu já desfiz tantos sonhos e projetos, você acha que eu não vou destruir os seus? Né? Então é a mesma coisa que o inimigo fez com ele lá, é a mesma coisa que o inimigo faz com a gente hoje em dia, tá? Ele faz essas ameaças com a gente hoje em dia. Então nós vamos continuar vendo o posicionamento de Ezequias, o posicionamento, né, do povo, para a gente ver aonde isso tudo foi parar. Os posicionamentos que nós temos que aprender a tomar de acordo com Ezequias, né?